Rádio Mania no ar. Passar o solo bem de pertinho para vocês pegarem esse solo. Vamos lá. Vamos lá. Você coloca um Lá menor, primeira corda de baixo para cima, terceira corda de cima para baixo, segunda corda de baixo para cima, terceira corda de cima para baixo. É isso aqui, ó. Percebeu? Você faz isso 3 vezes, ó. Terceira corda, segunda casa, Lá maior. Terceira corda, quarta casa, Si. E terceira corda, quinta casa, Dó. Percebeu? Ó. Você pode, em vez de dar a terceira nota aqui, o Dó, ó. Você pode fazer assim, ó. Vai cair no acorde, mas é difícil você cair no acorde no tempo certo, entendeu? Percebeu? E aí quando fizer Mi menor, você ó, segunda corda de cima pra, de baixo para cima, quarta corda de cima para baixo, terceira corda de baixo para cima, quarta corda de cima para baixo. Você vai fazer isso aqui também 3 vezes, ó.
Percebeu? Ó. E quando rolar assim, ó. Você não, ó, de espuma. Você coloca aqui o dó menor, ó. Uma, duas. Uma, duas, três. Anda três casas aí. Percebeu? Ó. É o nosso banho de prazer. A gente todo ensaboado. O Mi menor. A gente todo ensaboado. A gente todo ensaboado. Dó menor. Então é isso aí.